Fala galera, Ninja Funai, estamos aqui para mais um vídeo. E já no ritmo da zoeira, né, eu tô indo pro shopping, galera, gravar com o Denis. A gente vai fazer um vídeo, mano, né, utilizando a nossa boa e velha arte do parkour pra zoar no shopping. Isso mesmo, a gente vai fazer uma zoeira no shopping usando as nossas habilidades de parkour. Galera, vocês sabem que o YouTube ele tá meio bugado, certo? Tá meio ruinzinho, né? Não tá entregando notificação pra todo mundo. Então eu preciso da colaboração de vocês pra vocês deixarem o like. Então já pausa o vídeo, desce um pouquinho aí, ó. Deixa o like. Não é inscrito no canal? Já se inscreve no canal, porque aqui é vídeo insano um atrás do outro, galera. Um atrás do outro é só vídeo insano na cabeça. Então se você não é inscrito, se inscreve no canal. Deixa aquele like monstro pra você continuar recebendo as notificações. E compartilha com todo mundo. Falando em compartilhar, galera, deixa eu falar aqui pra vocês da nova parceria que a gente fechou com o novo aplicativo ForMove. Adivinha só, esse aplicativo, vocês estão ligados a Uber? É exatamente igual a Uber, só que ele é mais barato para os usuários. Então, você que usa Uber, usa o ForMove, você vai estar economizando dinheiro. Todo quilômetro rodado que você roda com o aplicativo, você acumula pontos e troca por prêmios, né? Celular, notebook ou até dinheiro, né? Então, cara, não perde tempo, vai lá, baixa o aplicativo, vai ser o primeiro link na descrição, tira 5 minutinhos do seu tempo para fazer o cadastro lá, né? Bota o teu nome e tudo mais, cria seu cupom, compartilha com os amigos, porque vale muito a pena. E olha só quem veio morder meu pé aqui. Quem tu tá mordendo meu pé? Hã? Não tem, tem problema. Mas é isso aí, galera. Baixa o aplicativo lá que tá valendo muito a pena. Então, vamos lá pro shopping. Eu tô louco pra gravar esse vídeo, mano. Eu quero ver no que vai dar. Tô indo lá pra casa do Denis DJ. A gente vai de motoca lá pro shopping. E, mano, prepara. Prepara que a gente vai destruir aquele shopping. Partiu. Galera, agora a gente vai mostrar as ninja habilidades. Olha essa começando música. Começando bem. Escuta, mano. Já é louco, já. Vai, vai, começando vai. Bem já aqui, ó. Isso. Mentira. Não, não, mentira, cara. Mentira, véi. Aqui é ninja. Não acredito, véi. Não, não, não. Qual que é o segredo? Mostra aqui, ó. Backflip é o segredo, irmão. Backflip é o segredo aqui, ó. Ursinho. Passa na frente da Imortal. Tá vendo que tem um sofá lá na frente? Ah, tá. Eu passo bem no meio do sofá. Isso, daí eu pego a reação aqui, ó. É tudo moca aí, deixa eu ver. Sim, sim.
Imortal. Imortal. Por que tu soltou, velho? Descer, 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 descer. Que merda. Mano, animal, animal. Aí galera, nosso bichinho aí, ó. E aí, Dennis DJ? Incrível, né? E, ó. Galera, é o seguinte, se vocês meterem 10 mil likes, a gente vai vir e vai gastar 100 reais nessa máquina e vai ver quantos bichos a gente consegue pegar com a técnica do mortal, porque tem que ser ninja pegar esses bichos. Eu postei uma foto pegando o bichinho no meu Instagram e a galera veio comentar: ninja, como é que você pegou? É mó difícil pegar esses bichinhos. E eu vou mostrar, mas tem que deixar muito like e comente esse vídeo se vocês gostaram e compartilhe muito. Então, 10 mil likes a gente volta e gasta 100 reais nessa máquina pra ver quantos bichinhos a gente pega. Beleza? Beleza? Então é isso aí, família Ninja Flow, Instagram do Dennis vai estar na descrição. Valeu! Para essa merda. Instagram do Dennis vai estar na descrição. O canal dele vai estar na descrição também. O canal? Mano, online. Compartilha muito esse vídeo, tá ligado? Porque nós é foda. Beijo do Tio Ninja, até o próximo vídeo e valeu. Tchau!